Olá, bem-vinda, bem-vinde, bem-vindo ao nosso terreiro digital. Hoje eu vou lhe contar uma história que eu espero que você esteja, neste momento, em sua casa, seguro, sentado em seu sofá, confortavelmente. Pois, se não estiver, aconselho que sente-se, abra bem os ouvidos, abra bem os olhos para a história do cavalo de Ruskanen. É mais ou menos assim. Ao chegarmos ao terceiro inverno da crise do mundo, os camponeses de Nivala derrubaram árvores, como de costume, e como de costume, os pequenos cavalos arrastaram os troncos de madeira até os rios. Mas, este ano, receberam apenas 5 marcos finlandeses por um tronco. O pedaço, portanto, de um pedaço de sabão. Ao chegarmos à quarta primavera da crise do mundo, foram leiloadas as propriedades dos que não haviam pago os impostos no outono. E os que haviam pago os impostos não puderam comprar rações para seus cavalos, indispensáveis no trabalho do campo e da floresta, de modo que as costelas dos cavalos apontavam no pelo sem lustre. Então, o magistrado de Nivala foi ao camponês Ruskanen em seu campo e falou com autoridade. O senhor não sabe que existe uma lei que proíbe os maus tratos de animais? Olhe para seu cavalo. As costelas estão à mostra. Este cavalo está doente e deverá ser morto. E foi embora. 3 dias depois, ao voltar, ele viu Ruskanen novamente com seu cavalo esquálido no campo minúsculo, como se nada tivesse acontecido e não houvesse lei nem magistrado. Aborrecido, ele enviou 2 guardas com ordens para levar o cavalo de Ruskanen imediatamente ao matadouro. Os guardas, percorrendo a vila, viam, olhando atrás, cada vez mais camponeses saindo de suas casas, seguindo-os atrás do cavalo. Então, ao chegarem no final da vila, o camponês Niskanen, homem devoto, amigo de Ruskanen, sugeriu que a vila arranjasse alguma ração para o cavalo, de modo que a matança não fosse necessária. Então, em vez do cavalo, os guardas levaram consigo ao amante dos bichos, o magistrado, o senhor Niskanen, com sua feliz mensagem em favor do cavalo de Ruskanen. Olhe, senhor magistrado, este cavalo não está doente, apenas sem ração. E Ruskanen morrerá de fome sem seu cavalo. Mate o cavalo e logo terá que matar o próprio homem, senhor magistrado. Olhe como fala comigo, disse o magistrado. Este cavalo está doente e lei é lei. Por isso será morto. Preocupados, os guardas voltaram, retiraram o cavalo do estábulo e prepararam para levá-lo ao matadouro. Ao chegarem novamente à saída do lugar, lá estavam 50 camponeses parados, feito pedras. Olhavam em silêncio para os 2 guardas. Em silêncio, estes deixaram o cavalo velho na saída do lugar e, sempre em silêncio, os camponeses de Nivala conduziram o cavalo de Ruskanen de volta ao estábulo. Isto é rebelião! Disse o magistrado. Um dia depois, uma dúzia de guardas com rifles chegou a Nivala. A vila, tão agradavelmente situada, rodeada de prados, apenas para demonstrar que lei é lei. Naquela tarde, os camponeses retiraram das paredes nuas seus fuzis,
pendurados com quadros pintados com frases bíblicas. Agora apontavam-no para os 12 guardas. Naquela mesma noite, 300 camponeses, vindo de muitas aldeias vizinhas, sitiaram a casa do magistrado na colina perto da igreja. Hesitante, ele apareceu na escada, acenou com sua mão branca e falou do cavalo de Ruscanem com palavras bonitas, prometendo deixá-lo viver. Mas os camponeses já não falavam do cavalo, e sim que cessassem os leilões e perdoassem os impostos. Amedrontado até a morte, o magistrado correu ao telefone, pois os camponeses não apenas haviam esquecido que existia uma lei, mas que há um telefone na casa do magistrado. E agora ele telefonava seu grito de socorro a Helsinki. Naquela noite, chegaram de Helsinki, a capital, 7 veículos, 200 soldados com metralhadoras e, na frente, um tanque. Com esta máquina de guerra, foram derrotados os camponeses, açoitados na casa do povo e seus líderes arrastados até o tribunal de Nivala, condenados a 1 ano e meio de prisão, até que a ordem fosse restaurada na vila. Mas, sobretudo, em seguida, a única pessoa, no caso, o cavalo de Ruscanem, foi anistiado por intervenção pessoal do ministro do Estado, em resposta às muitas cartas recebidas.